Oi gente, tudo bem? Bom, no vídeo de hoje vai ser a rotina da minha bebê, Marina. E como vocês viram, eu já preparei aqui um lanchinho para ela. Então eu fiz aqui uma vitamina de banana e preparei também pão de queijo que eu sei que ela adora. Então agora vamos lá levar esse lanchinho para Marina. Bom, para quem não sabe, essa é a Marina. Sim, gente, o nome da Nina é Marina. É só o apelido que é Nina mesmo e eu costumo chamar mais pelo apelido. Mas enfim, ela tá aqui, a coisinha mais fofa, com esse macacãozinho, gente, amarelo. Olha que lindo, com florzinha. Na cabeça, com essa faixa amarela também, a coisa mais fofa. Ela tava aqui brincando um pouquinho. Mas agora a Nininha tá na hora do seu lanchinho. Eba, eu tava morrendo de fome. Então vamos comer seu lanchinho, eu fiz o que você adora, que é vitamina de banana e pão de queijo. Que bom, mamãe, eu tava com uma vontade de comer pão de queijo. Então que ótimo que eu acertei, né? Então eu só vou pegar seus brinquedinhos e vou deixar de lado pra você poder comer, né? E também pra não sujar os brinquedos. Deixa eu colocar tudo aqui no canto. Aqui o seu pão de queijo. E a sua vitamina de banana. Vamos tirar a chupetinha. Bom, gente, a Nina já comeu todo o lanchinho dela. Ela tá de parabéns, gente. Ela comeu tudo. E agora eu vou aproveitar para mostrar para vocês a chupeta nova que eu comprei para a Nina. Que é essa daqui que ela tá usando, gente. Olha que coisinha mais fofa. Deixa eu pegar aqui. Olha, gente, que bonitinha que é essa chupeta. Tem aqui o desenho de um gatinho, né? Com um gatinho filhotinho no colo, gente. Olha que coisa mais fofa. E ela é transparentinha assim e tem umas bolinhas rosinhas. Eu já cortei aqui o bico da chupeta, né, pra poder colocar na boquinha da Nina. Eu não preciso colocar imã quando é pra Nina, porque a boca dela já é abertinha. Então é só cortar desse tamaninho aqui que cabe. Aqui, Nina. E agora eu vou deixar a Nina brincando um pouquinho aqui na cama mesmo. Mas agora ela não vai brincar com aqueles brinquedos que ela tava brincando antes. Ela vai brincar com uma boneca que ela ganhou no Natal. Vou mostrar pra vocês. Essa foi a boneca que ela ganhou, gente. Ela é assim, não é uma boneca de corpo inteiro, sabe? Essa boneca é pra poder fazer penteado. Por isso que ela já tá descabeladinha assim, gente, porque as meninas já estavam brincando, né? E eu achei essa boneca bem bonita. Então, eu vou pegar uma escovinha, algumas coisinhas de cabelo pra Nina poder ir penteando. Peguei aqui algumas coisinhas de cabelo das meninas. Então, peguei esse borrifadorzinho aqui, né? Que eu passo no cabelo das meninas, nesse sprayzinho, que eu vou emprestar aqui pra boneca da Nina. Também peguei a escovinha de cabelo e algumas coisinhas pra colocar no cabelinho dela. Peguei umas coisinhas que eu nem tava usando muito na Nina, que é esse lacinho aqui verde e algumas presilhinhas de cabelo também. Aqui, Marina, pra você ir penteando o cabelinho da sua boneca. Eba, obrigada, mamãe. De nada.
Eu separei aqui uma roupinha pra Nina, porque ela tem que tomar banho, então eu escolhi uma roupinha bem bonitinha, eu vou mostrar pra vocês. Ela vai colocar esse bodyzinho aqui, branquinho, tem vários flamingos. Eu acho ele a coisinha mais fofa e já faz um tempo que a Nina não usa, então eu peguei ele de novo pra ela colocar, né? Ela vai colocar no pé, gente, essa pantufinha aqui. Ela vai colocar, gente, essa pantufa, que é a coisinha mais fofa. Tem uma estrelinha do mar aqui, muito bonitinha. Aqui tá a calcinha da Nina, porque ela não usa mais fralda. E aqui uma calça que eu me separei, uma calça branca mesmo. Bonitinha assim, normal. E ela vai colocar essa faixinha aqui, que tem esse lação rosa, muito lindo. E aqui tá a toalha dela, né, pra quando ela sair do banho. Nina, vamos parar de brincar um pouquinho pra você poder tomar banho. Ah não, mamãe, eu não quero. Mas Nina, você tem que tomar banho. Me deixa brincar só mais um pouquinho. Nada disso, Nina, você já tá brincando demais aqui. Tá bom, né? Olha quem acabou de sair do banho, gente, tá toda enroladinha, a Nininha. Então agora eu já vou secar ela e colocar roupinha, porque tá meio friozinho, né? Eu não quero que ela fique resfriada. Olha que coisa mais linda, gente. A Nina tá a coisa mais fofa. Agora, Nina, você pode voltar a brincar. Eba! E agora a Marina resolveu que vai brincar com a Emília dela. Que ela e as irmãs dela ganharam no Natal. Olha que bonitinha que é, gente, essa Emília. A Nina amou. Então agora, né, que a Nina vai brincando, eu vou preparar a jantinha dela, porque já tá na hora. Mas foi esse o vídeo da rotina da minha bebê reborn Marina. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal aqui embaixo, né? Ativando o sininho das notificações e me seguindo lá no meu Instagram, que tá aqui na descrição do vídeo. E antes de finalizar, eu queria mandar um beijo super especial pra Ana Luísa. Um super beijo pra você, muito obrigada pelo carinho mesmo. Então esse foi o vídeo, um super beijo e tchau! Tchau, gente!